George, que sal... Olha o meu que legal foi o p... Ai, mãe. Ah, ok. Naba. Ok. Bicicleta. What the fuck? Yeah, man. Ok. Olha, Deus, onde faz a mão? No meio do crédito, que cascavento. Ah! Não, ok. Agora não. On the scent of something positive. But a good piece of defending to bring it back. Looking confident with the ball at his feet. Oh my goodness! He's caught that so well! Left to a pinball prop. Hércules. Na bom, goi a bola da sua vida, bicho. Rapaz, você se quer levar uma semana? Creio que ele consegue. E papa puta que pariu. Que ele. Cara, Franca, você está pra merda. Rapaz, tô tentando fazer coisa que não consegue. Rapaz, dá um golo. Pois, olha. Pega uma coisa que não se cobre ali. Dá pra ver que raio de vestimento aqui. Pera, onde coisa que não se cobre? Calma, será que é aquele? Acho que é aquele. Tá se querendo. É na L1. Ainda tem que jogar de graça. Coisa explosiva, letra de venda, né? We shall see right now. Caramba. Yeah, yeah. Cara. Cara. Ok. Rock. Bom tiro, cara, de venda, mas. É o lado que você tá com explosivo, né? Okay. First aid kit. Yeah, yes, yes, acho que um pouco daquele pequeno negócio. Ok. This helps a lot. I feel a bit better passa a moeda, só. Thanks. Ele lá vai destruir a cadeira. Look, my grandparents have gone missing. They weren't home when those things. Eu quero demônio, ele tinha que nem hoje também brilha amarelo. The fuck, deve ser na igreja.
Eu não sei nem se você quer se está junto. É, Kiko, está junto? Ah, aqui. Find the key to the barn. Ah, ok. Um key. Onde que você acha um fucking key? Aquele fucking lugar enorme ali. Ui, um lombo, mano. Naba! Naba, eu! Um porra, naba, que ele troça! Eu vou cair pro mar. Anda na árvore, mar! Porra! Ah, é extrativo. Tem essa vida assim. Ah, não te apresenta meus my little friend, gosto. Oi, quem é primeiro? Eu calmo um pipi tanto a ver. Ah, Deus Maria! Que é coisa? Porra! What the fuck? Que chato! Ai, socorro! Ai! The fuck is this? What the hell? Fuck that! Porra! Acho um sweet spot ali, né? Dá um tiro da barca também. Oh, não, que ele ganha estrada ali. Sweet spot, esse spot! Agora o Edson não. Que legal, ganha estrada ali. Que ele. Que ele foi. Fucking sweet spot de shit, velho. Ninguém sabe quem gastou de algo, tipo. Ok, amém. Olha um tiro dele. Moca bom, mãe. Memória? É. Um tiro.